Estamos de volta com Itajubá em Foco, nesse especial maravilhoso com Ivan Vilela. Ivan, você tem novos projetos, né? Vocês estão vendo, o Ivan é uma máquina de produzir, né? Mas você está com novos projetos para serem lançados. Queria que você falasse um pouco deles. Se diz dos discos. Os discos. Eu tô em estúdio gravando um disco só de arranjos. Esse disco, a ideia é tentar mostrar o tanto que a viola pode ser um instrumento versátil. Então eu toco de Mário de Andrade, Villa-Lobos, até Beatles, passando por Chico Buarque, Flávio Venturini, enfim, Tião Carreiro. É um disco só de arranjos, né? São leituras minhas de músicas, a maioria delas de outros segmentos musicais. Então vamos uma palhinha dele? Vamos, pode ser a Valsinha do Chico Buarque? Você escolhe. Esse projeto, como é que ele está? Está em fase de gravação? Já acabou a gravação? Não, como é que está? Está em fase de gravação. E para quando vai sair isso, mais ou menos? Olha, era para sair agora em novembro, mas eu acabei me atrasando um pouco, até por um pouco de preciosismo mesmo. Sei, Como é um disco sei. Quase inteiro solo, é só a viola, então precisa estar muito bem gravado. E no meio dessa correria eu não tenho achado muito tempo para estar estudando essas músicas. Então agora eu estudo uma, duas, vou para o estúdio, gravo. Eu acho que até janeiro, fevereiro do ano que vem ele está na praça. Você gravou três discos em 2004. Foi. Como é que é essa administração de tempo? Porque você é uma pessoa extremamente perfeccionista. Porque tem o perfeccionista e tem o extremamente perfeccionista. E o Ivan é o perfeccionista radical. Como é que é essa administração para fazer produzir tanto? Cansa um pouco, né? Fica um pouco Pelo cansado, menos, né? mas eu acho que no momento que você está gravando, eu não sei se eu acredito que eu seja perfeccionista no preparo, mas na hora da gravação eu pondero muito esse perfeccionismo, porque tem muitas passagens e diversos discos que não saiu exatamente do jeito que eu queria, mas saiu com a carga de emoção que me surpreendeu, então eu prefiro. Eu deixo passar, porque eu acho muito mais importante esse disco guardar uma emoção imperfeita do que uma técnica um tanto fria. Eu queria então que você mostrasse dessas músicas de gravar 2004, é uma dessas que você mais te tocou. Olha, os discos que eu gravei foram. Um com a Suzana Salles e Lenine Santos, Sim. onde eu acompanho os dois. São duas vozes São duas vozes e viola. e viola. O da Orquestra Filarmônica de Violas, que é uma orquestra que eu dirijo em Campinas, que aí eu só arranjo para um grupo de 33 violeiros, né? E um de viola e flauta que eu gravei em Goiás, que até eu não consegui trazer esse disco aqui, que chama Vereda Luminosa. Então são sempre discos com outros acompanhados. instrumentos, né? Sei, sei. Eu poderia estar tentando tocar alguma coisa aqui, mas não sei. Então, Eu acho que só tente, faltaria dá uma só voz, né? uma amostra homeopática. Deixa eu ver o que que poderia ser. Agora, enquanto você vai pensando, aonde as pessoas podem encontrar esses CDs aqui? Olha, o Paisagens está saindo uma tiragem nova. De mão em mão foram vendidas já 15 mil cópias, né? E agora está saindo por um selo mesmo, Calamata. Então vai ter uma distribuição nacional. O Quatro Histórias. Só no site do Rubem Alves, rubemalves.com.br. O Caipira e o Orquestra Filarmônica de Viola são distribuídos pela Hobby Digital. Então, qualquer pessoa que estiver interessada pode chegar para o lojista da sua cidade e pedir. E pedir. Ou pela internet, hobbydigital.com.br, né? hobbydigital.com.br. www.rob digital. Tudo junto. Tudo junto. robdigital.com.br. Isso aí. Vamos lá. O que que pode ser?
Não, vai ser outra, vai ser outra. Tira o fôlego, esse homem aqui vai... Que coisa impressionante, meu filho. Que coisa louca.